Bom dia, professor. Oi, bom dia, Sérgio, bom dia, meu amigo. Quem mais está aí? Fábio, bom dia, Fábio, também. Bom dia, professor. Bom dia, bom dia. Deixa eu só ajeitar isso aqui. Bom, hoje, dependendo da resposta de vocês dois, vamos ver o que é que a gente vai trabalhar hoje. Mas aí eu preciso que vocês sejam os mais sinceros possíveis, porque vocês me... É que nem você ir para o médico perguntar se está doendo. Ó, está doendo aqui, aí tá, e você diz, não, não está, não. Pô, aí é complicado. É a mesma coisa. Eu vou fazer uma pergunta para vocês, deixa eu só... Parece que ele já está querendo dar problema. A pergunta que eu vou fazer para vocês é a seguinte. Operações com números decimais, tá bom? Operações com números decimais. A pergunta agora é a seguinte: somar, subtrair, multiplicar, dividir, potenciar e radiciar, radiciação de números decimais. Raiz quadrada de zero. É, sei lá, 0,36. Raiz quadrada de 0,36. Vocês gostariam que eu passasse limpasse aí o retrovisor em relação a isso? Professor, eu não lembro mais, eu tenho dificuldade nisso daí, e muito tempo aí. Ou tudo bem, não, professor, pode avançar, vamos logo para os problemas. Essa parte de número decimal, eu estou tranquilo, não tem problema. Então, mais uma vez perguntando a vocês: somar, subtrair, multiplicar, dividir, potenciar e radiciar. Vocês gostariam que eu fizesse uma breve revisão? Ou não sei se é revisão ou se é visão. De repente, professor, não é revisão. Eu gostaria que o senhor fizesse uma visão. Revisão é quem já viu, né? E aí está querendo só rever. Mas quem nunca viu não pode ser revisão. Tem que ser uma visão. Então a pergunta é: é para fazer uma revisão, para fazer uma visão, ou eu posso pular direto para os problemas? Para mim, já pode pular problema. Os problemas, Fábio? E aí, Fábio, diga aí. Você gostaria que eu passasse uma revisão aí para você? Professor, é o seguinte, eu vou ser bem realista na minha situação. O que acontece?
Sobre os assuntos que o senhor passou, de fato, eu entendi, né? O grande problema meu, a minha dificuldade maior é na resolução das questões. Só que é culpa, até culpa minha na situação seguinte, porque eu preciso de treinar, tipo, uma cobrança maior de mim mesmo para estar fazendo essas questões. E aí, foi feito? Não foi feito? Como é que tá? Tá se fazendo. Mas é culpa minha. Sobre o assunto, eu não tenho nenhuma dúvida, não. Não, né? Somar, subtração, multiplicação, radiciação. Isso aí a gente pode, numa boa, pular. Eu posso logo ir para os problemas. Olha aí, porque se tiver, a gente faz meia horinha, cara. Para mim não tem problema nenhum. O que não vale é chegar lá na hora, a gente está lá com um problema lá. Ih, cara, travou agora. Professor, faça essa divisão de números decimais aí, professor. Professor, faça essa divisão aí dos números decimais para mim, porque. Agora o bicho pegou, professor. Agora o bicho pegou. Opa! Tem alguém querendo entrar? Tem alguém querendo entrar? Vocês que sabem. Vocês que decidem. Tá demais o calor hoje. Cada dia que passa tá pior, sinceramente. Ah, sim, algo insuportável. Você toma banho, é mesmo que nada. É mesmo que nada. Bom dia, Mariana. Bom dia, professor. Bom dia, minha querida. Bom dia. Mariana já sabe as instruções para você. Vai trabalhando aí sua matemática do livro 2, ou sua física. Eu estou aqui trabalhando frações com Fábio e Sérgio. Então, como você já está mais adiantado, você já sabe desse papo meu, avança, avança. Quando der 10 horas ou até antes. Eu tiro suas dúvidas se você tiver. Tá joia, minha querida? Ok. Tá bom, então. Tá joia. Ok, joia. Então, vamos lá, Fábio e Sérgio. Lembrando que não adianta se vocês não fizerem as questões. Não adianta. Não adianta. Ainda mais o que a gente vai entrar agora, que são os problemas. Problemas. Só para vocês terem uma ideia. Só para vocês terem uma ideia, dê um pulinho aí os dois na página 119. 119. Preste atenção, a gente vai entrar agora em um terreno que é um problema. Os problemas de frações são, na realidade, um grande problema. E eu não sei se é o caso de vocês dois. Provavelmente são. Provavelmente é o caso de vocês dois. Provavelmente é. Muito provavelmente. Estatisticamente, a probabilidade de não ser é um traço. É você ler o enunciado 5 vezes e não consegue entender o que é que a questão está pedindo. Se alguém chegar e disser, olha, peraí, vem cá, ué, é isso, isso e isso. Ah, sim, é isso? Ah, peraí. Aí você faz o cálculo rapidão. Se disser para você. Então. É isso, por isso é que os problemas com frações, eles na realidade são um grande problema. Porque é a capacidade de interpretar, Fábio e Sérgio, interpretar, entender o que você está lendo. Por exemplo, só vou mostrar para você o que é que eu estou falando. Quer ver? Só para deixar claro para você. Página 120, eu vou ambientar vocês, eu vou deixar vocês a par do contexto da aula de hoje. Página 120, questão B89. Isso que, você vai entender agora o que é que eu estou falando. É a aula de hoje e a aula de amanhã. Para mim, são as mais importantes. Já fizemos as 4 operações com frações, então, vocês deram ok nos números decimais. A gente, ó. Vai para os problemas. Então, B89. Presta atenção no que é que eu estou falando. Um grupo de dentistas resolveu atender gratuitamente os habitantes de uma pequena comunidade carente. No primeiro dia, eles atenderam 1/7 do total de moradores cadastrados para receber esse tipo de atendimento. No segundo dia, a fração de moradores atendidos foi de 3/8. No início do terceiro e último dia de atendimento, eles contaram e perceberam que 405 pessoas
ainda não haviam sido atendidas. Quantas pessoas se cadastraram? É, a gente chegou em um determinado ponto agora em que é a prova de fogo. A prova de fogo é justamente agora, tá bom? Vai ser a aula de hoje, com toda certeza a aula de amanhã, e quem sabe até a próxima quarta-feira também pode ser, eu já ia entrar em sistema métrico decimal. Mas se a gente perceber, se nós chegarmos, vocês mesmo, certo? Professor, joga mais uma aula aí para problemas, sem problema, não tem... Aí, ó, tá vendo? Desculpe o trocadilho, sem problemas, né? Como o curso da gente é bem pequeno, eu não tenho um cara atrás de mim me dando ordem, dizendo, olha, tem que cumprir o cronograma, a prova de tal, acelera aí, professor Ayrton. Então, a vantagem da gente é essa. Eu estipulo a quantidade de conteúdo, de aulas para um determinado conteúdo, de acordo com a solicitação de vocês. É uma das vantagens da gente ser micro, nós somos nano. Nano é menor do que micro. Tá bom? Então, a gente vai começar hoje, do zero, os problemas com frações, os problemas, tá bom? Tem todo um linguajar. Oi, peraí, meu amor. Peraí. Aguente aí, pessoal, rapidão aqui. Eu tenho que desconectar. Toda hora tem que desconectar esse microfone. Voltemos. Então, a gente vai começar lá do basicão. Página 118. 118, Fábio Sérgio. 118. Item 16, né? O item 16 desse capítulo, frações e números decimais. Então, vamos lá, vai. Vou ler e você me acompanha na leitura, tá joia? Vamos agora tratar dos famosos problemas envolvendo frações. Colocaria os exercícios resolvidos e os básicos em ordem crescente de dificuldade. Portanto, não pule etapas. Leia atentamente todos os exercícios resolvidos na ordem que estão apresentados, e, em seguida, resolva os exercícios básicos relativos ao exercício resolvido e estudado. Não entendi. Professor, isso está com cheiro de manual de instrução, receita de bolo. Né? Pegue uma xícara de leite, pegue duas xícaras de farinha de trigo, uma colher de sopa de manteiga, nem sei se é essa quantidade, se o bolo sair ruim, me desculpe. Primeiro, coloque os ovos, a manteiga na farinha de trigo. É mais ou menos isso. Manja manual de instrução, receita de bolo? É isso daí que eu estou dando para você. Por favor, quando eu fiz esse livro, a intenção era fazer com que uma pessoa morando numa ilha isolada da Indonésia, sem internet, sem nada, pudesse estudar pelo livro. Claro, é uma arrogância muito grande da minha parte querer ter essa pretensão, né? Mas a intenção foi essa. Então, quando eu chego para você no R27, explico para você o R27. Aí, lá no finalzinho, o Fábio, da página de 118, eu viro para você, Fábio, e digo o seguinte: resolva agora os exercícios B75, B76, B77.
Porque é o tal daquela receita de bolo, para o bolo sair legal, gostoso, ele não ficar solado. É isso, eu explico para você no R27, pá, pá, pá. Aí digo, olha, faça agora o B75, B76, B77. Por quê? Porque esses três exercícios básicos irão precisar de tudo que eu ensinei no R27. É por isso que eu falo para você, não pule etapas, não. Não vai dar uma de gostosão das galáxias, não. Não vai, não. Pô, vai devagarzinho aí, pô. Vai devagar. O livro é gradativo, ele. É manual de instrução. Primeira instrução, segunda instrução. Então, vamos lá. Calcule, letra A, um nono de 4.500 quilogramas. Letra B, 5/7 de R$140. Letra C, 3/5 do ano. 5/8 da quaresma. 5/8 da quaresma. Olha, quaresma, né? A gente tá. Amanhã a gente entra na Semana Santa, né? Olha aí, ó. Um exercício contextualizado aí, ó. Então, a partir de hoje, viu, Sérgio? A partir de hoje, meu amigo, toda vez que você tiver o de, tá vendo? De, você tiver o do, ó, e o da, de, da, do, de, da, do, 5/8, 5/8 da quaresma, 5/8 da quaresma. Esse de, esse da e esse do, sabe o que é que vai virar, Fábio? Sabe o que é que vai virar? O nono de 4.500. A multiplicação? Diga, garoto, fale, não vi. É multiplicação, professor? Quanto isso, é isso, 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 isso. Ó, vira vezes, que nós já vimos na aula passada. Aí nós já vimos, lembra da receita de bolo? Isso nós já vimos na aula passada. Então a gente fica com 4.500 quilos dividido em 9 partes. Vamos tirar esses dois zeros. A gente divide 45 por 9, reconstitua isso. Aí, ó. Então, de dado, vira vezes. É o mais elementar, a mais elementar das explicações para nós começarmos problemas. 3/5 do ano. 3/5 do ano. Vá. Vamos botar isso em meses. Eu quero saber quantos 3/5 do ano, sei lá. Ou precisa. Sei lá, você vai botar vezes. Não sei. Não sei o que é que a questão pede. 3/5 do ano, letra C. Ah, sim. 365 dias. 365 dias. Está aí, ó. Então, olha aí, Sérgio. Esse sinal de vezes, Sérgio, você não pôde assistir a aula de multiplicação, Sérgio. Esse sinal de vezes é a única operação que permite, Sérgio, que você divida esse numerador, você divida este numerador pelo outro denominador. Divida em cruz. Está vendo? É a única operação. Então, a gente pode simplesmente fazer isso aqui, Sérgio, sem problema. 3 vezes. Aí você efetua, Sérgio. 365 dividido por 5. 365 dividido por 5. 365 dividido por 5. Olha aí. Pronto, Sérgio. 73.
Então, a gente vai ficar com 3 vezes 73 dias, Sérgio. Isso dá 219 dias. Pronto, Sérgio. Tá aí. Ó. Então, vira vezes. Letra C. Ah, fiz uma pequena confusão aí, mas deixa quieto. Deixa quieto. Eu fiz só uma pequena confusão na ordem. 5 sétimos de 140 reais. 5 sétimos de 140 reais. Sérgio, o DI vira vezes 140 reais. 140 reais. Pode dividir, olha, fácil. Olha, Sérgio, de maneira fácil, tá vendo? Divida 140 por 7, já que essa autorização aqui você tem agora. Divida, ó, minha mão, tá vendo? 140 dividido por 7, dá 20, Fábio. 20 o quê, professor? 20 reais. Claro. E aí você faz, Sérgio, ó. 100 reais. Tranquilo. Uma boa. E para encerrar, Sérgio, 5 oitavos da quaresma. 5 oitavos da quaresma, ou seja, 40 dias, né? O nome já sugere isso para você. Então, 40 dividido por 8, Sérgio, a menos que você queira fazer 40 vezes 5, aí é indiferente. Tanto faz você fazer 40 vezes 5 dividido por 8, ou fazer 40 dividido por 8, depois multiplicado por 5. Eu vou fazer 40 dividido por 8, Sérgio. A gente fica com isso aqui, ó, 5 vezes 5 dias. Isso dá 25 dias. Tem um detalhezinho que eu tenho que chamar a atenção de vocês, para que vocês não percam tempo. Tem um detalhezinho, tá certo? Para que vocês não percam tempo. Que detalhezinho é esse? Não é que vocês vão errar a questão, não é isso, não é que vão errar. É que vocês vão perder tempo, é diferente. Isso pode ser tão desagradável quanto errar a questão. Psicologicamente pode ser até pior você perder tempo. Porque você vai fazer uma coisa que está correta, mas poderia ter feito essa coisa de uma maneira muitíssimo mais rápida. Que é, por exemplo, só para alertar você, a B80 da página 119. São detalhezinhos. Eu estou tratando vocês dois como bebês, Gugu Dadá, Bilu Bilu. Bom, eu me vejo na obrigação de alertar vocês para esses detalhes, tá bom? É um detalhezinho que aparece insignificante, mas não é. Tá bom? Até mesmo em respeito a vocês que não perdem uma aula sequer de básica 1, eu tenho mais é que chegar para vocês deixa eu falar, né? Do interesse que vocês têm de básica 1. A B80 tem essa maldade. A B78 tem essa maldade. Ok. Mas o que é que tem? Que maldade é? Bem simples, né? Eu não vou nem gastar as questões aí do seu livro. E se você acabar as questões do livro e precisar mais, é só entrar em contato. Professor, manda mais para mim questões de problemas com frações. Eu tenho aí... Não botei muito no livro, porque senão o livro ia ficar com 800, 900 páginas. Até para carregar seria difícil. Trabalhou você carregar um livro, ficaria pesado. Como hoje nós temos hoje, na minha época não existia isso não, temos a eletrônica para nos ajudar, pô, PDF. Então, quer mais exercício? Tome. Quer mais? Peraí, PDF para você. Quer mais? Tome PDF. Porque senão o livro ficaria dessa grossura, você precisaria de um carrinho de mão para carregar o livro. Eu priorizei no livro explicação. Bem explicado. Um exercício eu gasto uma página inteira para explicar, eu priorizei. O exercício depois a eletrônica ajuda a enviar para vocês 5, 6 quilhões de exercícios que você quiser, sem problema, tá joia?
Então, a brincadeira, Fábio, é a seguinte. A brincadeira, Sérgio, é a seguinte. Imagine a seguinte situação, que alguém chega para você e diga, ó, sei lá, uma escola, vou inventar aqui agora, viu? Uma escola tem, sei lá, Jesus, sei lá, 900 estudantes. Pronto. Tem 900 estudantes. Pronto. Se liga. Sabendo... Copinando, porque eu estou inventando agora, aí de repente não fica legal. Copinando. Sabendo que... sei lá, Cristo amado. Sei lá. Quatro nonos desses estudantes. Sabendo que quatro nonos desses estudantes são rapazes, quantas moças estudam nessa escola? Vamos lá? Uma escola tem 900 estudantes. Sabendo que quatro nonos desses estudantes são rapazes, quantas moças estudam nessa escola? Pô, bem simples. O que é que você vai querer fazer? Preste atenção. Questão básica, fácil. Eu tenho certeza que vocês acertariam. Eu não tenho dúvida. Minha dúvida em relação à rapidez. Isso aí é que eu tenho dúvida. Mas se você acertaria, acertaria. Tem gente que vai fazer o seguinte, ó, vai tirar quatro... rapazes nessa escola, 400 rapazes. Pô, 900, aí você faz o raciocínio. Pô, então, são 500 moças. 500 mulheres que estudam. Pô, legal, pô. Jóia. Legal, acertou. Mas, de uma maneira mais rápida. Cara, usa isso no seu dia a dia. Eu estou sem entender você não ter percebido a maneira mais rápida do que aquilo ali. Pô, bem simples. Pense um pouco. Se você já comeu um terço de uma pizza, pense um pouco. Pizza e chocolate, Jesus Cristo. Meu Deus do céu. Eu não gosto muito porque, como eu tenho intolerância à lactose, eu não posso aproveitar essas delícias. Não posso. O chocolate ainda dá até para você, apesar de ser caríssimo para caramba, chocolate sem leite, né? Mas ainda dá. Mas pizza é impossível. Então, se você já comeu um terço da pizza, quanto sobrou? Pô, fácil, dois terços. É óbvio. Porque um terço mais um terço vai dar três terços. Três terços é um. Um quê? Uma pizza. Jesus, fica até difícil explicar isso para você. Se você já comeu dois quintos de um chocolate, dois quintos já foram consumidos, qual é a fração do chocolate que sobrou? Três quintos. Claro, óbvio. Fácil. Então, por que que aqui na pizza e no chocolate você detona? Mas aqui você costuma perder tempo. Eu não consigo entender. Meu Deus do céu. Jesus, se você tem quatro nonos de rapazes, tá bom? Se você tem quatro nonos que são homens... É óbvio que a quantidade de mulheres serão cinco nonos. É óbvio. Meu Deus, isso é explícito, isso. Eu não preciso fazer isso daqui. É isso que eu quero chamar a sua atenção. Se quatro nonos são rapazes, então cinco nonos. Mas por que cinco nonos? Porque quatro nonos mais cinco nonos... Eu vou ficar com nove nonos. Nove nonos é igual a um. Um é 100%.
100% de quê, Leo? A quantidade de estudantes. É um inteiro, uma quantidade de estudantes. E, no caso, 900. Então, é fácil, eu não preciso fazer, eu vou direto. Ó. Então, eu quero 5 nonos de 900. Então, eu fico com 5 nonos vezes 900, 500. E aí vai uma coisa aqui agora, um comentário que me deixa um tanto quanto... Não é triste, não é zangado mesmo. Eu não sei vocês dois aí agora, não estão... Eu não estou vendo vocês, não estou vendo, tá bom? E não preciso ver porque a gente está no YouTube, tá bom? Então evitem botar a imagem de vocês. A gente está no YouTube, está sendo transmitido ao vivo, que é a esperança minha de que eu consiga angariar alunos, por isso que eu posto esses vídeos, não regularmente, mas eu vou postando os vídeos. Então, mas, por exemplo, minha amiga Maria Luísa está aqui do meu lado direito, aqui, trabalhando lá na parte adiantada dela, tá bom? Se ela tentar me enganar, eu vou conseguir ler nos olhos dela, eu leio. E ela sabe que eu leio, ela sabe. Eu leio os olhos. Não tem jeito, cara. Eu sei quando a pessoa está travada, está com dificuldade, travou, eu sei. Então, quando a gente vai explicando essas coisas aqui, é incrível isso. Não sei se é o caso de vocês dois, por isso que não pode ser dele, nem que sim. Mas é incrível como tem gente que gosta de diminuir, menosprezar, reduzir, rebaixar. É incrível isso, não sei. Nunca soube disso, para mim é uma novidade. Mas não vou perder a pose, não. Isso aí. Mamãe já me dava mamadeira, eu sabia disso. Mentira, nunca vi essa porra na minha vida. Mas nunca vi, cara, isso. De que é tão óbvio. Por que eu não pensei nisso antes? Mas aí a pose é de que quem já sabe disso já, desde do paleolítico, já sabe disso aí, coisa óbvia, né? Tomara que não seja o caso de vocês dois. Tomara que não seja o caso de vocês dois. É óbvio? É óbvio, claro que é óbvio. Mas muita gente, às vezes, não enxerga o óbvio. Eu sou campeão em não enxergar o óbvio. Já tá indo, filhota? Já? Ah, sim. Fábio, Sérgio, vem aí que eu vou me despedir aqui de Analise, rapidão. Tá bom. Você chegou muito pra trás. Sim, pronto. Por que eu estou fazendo esse comentário, Fábio? Por que eu estou fazendo esse comentário? Porque é uma coisa que me desagrada. Não é o caso de vocês dois. Sinceramente. Não é. Mas, de repente, se alguém estiver me escutando no YouTube e for desse jeito, é algo desagradável. Tem gente que quer começar com logaritmo. Eu quero logaritmo. Somar a fração. Não sei, não. Potência. E o que é isso? Mas eu quero logaritmo. Eu quero logaritmo. E vocês dois têm o mérito, vocês dois têm o mérito de não perderem as aulas de basicão. É um mérito, é um parabéns que eu tenho que dar para vocês dois. Parece que a minha pregação em cima de vocês parece que tem surtido efeito, o que me deixa muito contente saber que é do basicão que você tem que começar. Mesmo que porventura, Fábio e Sérgio, mesmo que porventura uma informação aqui ou outra informação você já tenha visto. Né? Então, tem que dar os parabéns para vocês dois, cara. Tem que dar. Parece que eu consegui convencer vocês, ou meter medo em vocês, não sei, de que é importante começar com básica 1. Vai para básica 1. Bom, então, de repente,
quando eu passar esses detalhezinhos, eu tenho certeza que alguma coisa você aproveita, tá joia? Então, Fábio, garoto Sérgio, da B75 até B80, já dá para você descer a madeira aí, tá bom? Já dá para você descer a madeira. Muito bem. Quiser mais, é só pedir. Acho que já falei isso umas 3 vezes. Quiser mais, é só pedir. Agora a gente vai, Fábio, a gente vai na R28. Eu não vou nem precisar, por quê? Porque eu, sem querer, eu já expliquei isso para você na R28. Eu vou fazer a leitura da R28 para você. Eu já acabei de explicar com essa questão das moças e dos rapazes. Acabei de explicar. Quer ver? Me acompanha. Eu vou ler, você me acompanha. Numa cidade de 300 mil habitantes, 1/10 da população trabalha no serviço público. Quantas pessoas não trabalham no serviço público dessa cidade? Pô, é o professor Ayrton acabou de falar. Ele está dizendo que 1/10 são funcionários públicos. 1/10. Quantos não são funcionários públicos? Aí o que é que eu falo para você, Fábio? Domingo de tarde, sua casa, domingo de noite, sei lá, Semana Santa, feriado, Ano Novo, Réveillon, sei lá. O que é que você está em sua casa, está lá. O que é que eu falo para você? Resolução. É comum ver as pessoas fazendo esse cálculo da seguinte maneira. Primeiro, calcula 1/10 de 300 mil. Em seguida, subtrai de 300 mil o valor encontrado no primeiro passo. Se não fosse pela perda de tempo, o cálculo até mereceria parabéns. O cálculo está correto. O problema é o tempo que se gasta com ele. Veja como resolver esse problema de maneira mais rápida. Se 1/10 trabalha no serviço público, então 9/10 não trabalham no serviço público. Por que 9/10? É simples. Temos que achar uma fração das pessoas que trabalham no serviço público, que é somada com 1/10, fração das pessoas que trabalham no serviço público, resulte na fração que representa o total de habitantes da cidade. 10/10. 10/10 é igual a 10/10. 10/10 é igual a população. 100% da população. Eu jogo um cálculozinho para você e olha aí, x igual a 9/10. É claro que não há necessidade de fazer todo esse cálculo para achar a fração 9/10. Você pode, ou melhor, você deve encontrar essa fração mentalmente. Vejamos os exemplos. Se 2/3 de uma pizza já foi comida, então sobrou 1/3 dessa pizza. Está vendo aí, Sérgio? Se 7/9 de uma viagem já foi realizada, então é porque faltam realizar 2/9 dessa viagem. Se 3/5 de um trabalho já foram realizados, então é porque faltam 2/5 desse trabalho para serem feitos. Pronto, tá aí. Tá vendo aí você? O detalhezinho, Fábio, de eu conversar com você. Eu não escrevo, eu converso com você, Fábio, no livro. No livro, tá bom? Ok. Então, ó, os exercícios básicos, através disso, Fábio, da B81 até o B85. Da 81 a 85, todas elas, Sérgio, você vai precisar desse detalhezinho para ganhar tempo. Tá joia? Pronto, legal. Agora a gente vai, Sérgio, Fábio, subir um pouco o nível. Vamos subir um pouquinho mais o nível. Tá bom? É que nem aquela receita de bolo. Lembra da receita de bolo? A gente vai fazer um bolo um pouco mais sofisticado agora. Já é questão R29. Aí agora a gente já vai precisar de um pouco mais de atenção. Que as coisas não são tão elementares, necessárias elas foram, mas eram elementares como as duas questões resolvidas anteriores. Agora eu vou apagar o quadro, vocês dois aproveitam e dão, fazem uma leitura silenciosa da R29 para você sentir o drama, sentir o beliscão na pele. Vai. Eu vou apagar, você faz uma leitura silenciosa da R29. Então, se liga. Ah, já está apagado já.
E aí, garotos, vamos lá? Então vamos lá, fique esperto aí. Uma revendedora de automóveis resolveu fazer uma promoção durante um fim de semana. No sábado, ela vendeu um nono dos automóveis em promoção. No sábado, ela vendeu um nono da quantidade de automóveis que estavam lá na promoção. Um nono. No domingo, foram vendidos 5/8 do total inicialmente colocado à venda. Olha a maldade, já começou, viu? A R30 só faz aumentar a maldade. Eu vou repetir. No sábado, Fábio, no sábado, Sérgio, foram vendidos um nono da quantidade de automóveis. Pronto, claro, essa quantidade tem que ser divisível por 9, né? 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, blá, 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 por aí vai. Certo? Você não vai pegar um automóvel e dividir. Eu vou vender 30% de automóvel. Pega a serra elétrica aí, corta 30% de automóvel. Tem que ser uma quantidade inteira de automóveis. Bom. Aí quando chega no domingo, foi o que aconteceu, Sérgio. Quando chegou no domingo, ele está dizendo, no domingo foram vendidos 5/8 do total inicialmente colocado à venda, ou seja, lá no sábado de manhã, quando a loja ainda estava fechada. Sabendo que na segunda-feira haviam sobrado 19 automóveis. Chegou na segunda-feira, eles foram trabalhar, tinham lá 19 automóveis que restaram daquela quantidade inicial do sábado. Quantos veículos foram postos à venda no sábado? Ou seja, no início, quantos automóveis, não é que foram vendidos, quantos automóveis foram postos à venda? Ou seja, o sábado começou, quantos automóveis tinham lá? É o que a gente vai descobrir agora, tá bom? Já começou, Fábio, Sérgio, a ficar um pouco mais interessante. Então, ó, vendas do sábado, um nono. Circule aí. Circular por quê, professor? Circule. Isso, atenda seu professor. Atenda. Ok. Quando chegou, Fábio, no domingo, ainda vou botar aqui, sem necessidade, hein, Fábio? Sem necessidade, Sérgio, ainda vou botar, vá. O nono do total. Vendas do domingo. Isso, vendas do domingo. Vamos lá, Fábio. 5/8. 5/8 do total. Ok, sem necessidade de escrever. Ok, Jorge. Circula aí, professor. Ok, Jorge. Se liga. Aí, o que é que você vai fazer agora, Fábio? Total vendido. Ora, faz um nono mais 5/8. Aula passada, Fábio. Aula retrasada. Era retrasada, né? Um nono mais 5/8. Vamos ver, então. Um nono do total mais 5/8 do total. Por uma questão de espaço, vamos fazer aqui, Fábio. 9 × 8, 72. O senhor já está usando aquela, uma daquelas propriedades lá do capítulo multivisores. Isso. Olha aí, você está ficando esperto. Já estou usando. Por quê? Porque 9 e 8 são primos entre si. Não precisa tirar o MMC. Não há necessidade de tirar o MMC. É desnecessário tirar o MMC. Já estou usando ali. O retrovisor está desembaçado e está cristalino, tinindo de limpo o retrovisor. 9 e 8, 72. Por quê? Porque são primos entre si. Onde é que está isso? Lá, naquele item, propriedades do MMC e do MDC, lá no capítulo multivisores. Bom, então vamos lá. 72 dividido por 9 dá 8. 8 vezes 1, 8. 72 dividido por 8 dá 9. 9 vezes 5, 45. Então, eu tenho 53, 72 avos. 53, 72 avos. Então, total vendido. Vou botar aqui, viu? Do total. Do total, viu, gente? É do total. Do total. Ora, se você já consumiu... Lá vem ele com a pizza. Lá vem ele com a pizza. Ele, às vezes, esquece que eu já cresci. Não precisa mais vir com pizza, vir com chocolate. Ele, às vezes, professor aí esquece que eu já cresci.
Vamos lá. Se você já comeu 53, 72 avos de uma pizza, é porque sobraram. Qual é a fração que sobrou? Bem simples. É só ver o que, que falta de 53 para 72. Pronto, acabou. Ó, dá 19. 19 sobrou 19. Por quê? 19, 72 avos, mais 53, 72 avos, dá 72 dividido por 72. O que é 72 dividido por 72? É uma quantidade total de quando? Do sábado, quando a loja foi aberta de manhã cedo, lá no sábado. É isso. É isso que a pizza e o chocolate quer dizer. Sobrou. Às vezes a mão não acompanha o raciocínio. Sobrou. Mas tem um detalhe, viu, Sérgio? Tem um detalhe, Fábio. Volta lá para o enunciado. Que aí a gente fica parado, a gente travou aqui agora. Aí ele chega para você e diz, olha, Fábio, ô Fábio, Sérgio, ô garoto, na segunda-feira sobraram 19 automóveis. 19. Aí você, pô, peraí, pô. 19 é a quantidade. Eu chego lá e toco a mão, é concreto, eu pego. Isso aqui não, isso aqui, matemática é uma ideia, ninguém pega nenhuma ideia. Você já pegou numa ideia? Me diga como é que pega, eu nunca peguei numa ideia. Não existe fração na vida real. O que existe são automóveis, automóvel você pega no automóvel. Fração não, 59, 19, 72 avos do total. É abstrato isso. É? E o Val Harari fala, realidade subjetiva, olha que coisa louca, realidade subjetiva. Isso aqui você inventa, o ser humano inventou. Então a gente vai juntar essa ideia com o concreto. Como sobraram 19 automóveis, sobraram, olha a sacada, sobraram 19 automóveis, pô, então é fácil. Então, 19,72 avos do total, 19,72 avos do total, isso é a mesma coisa de 19 automóveis. Repete com o senhor aí, por favor, faça essa gentileza para mim, repita. 19 automóveis é equivalente, tá vendo aqui, é equivalente a 19,72 avos do total, já que 19,72 avos foi a fração que sobrou, mas sobraram 19 automóveis. Pô, aí acabou a questão. Aí é fácil. Apesar de ser uma equaçãozinha do primeiro grau, que a gente ainda a princípio não viu, mas vocês dois sabem resolver esta equação simples do primeiro grau. Então, 19 vezes T, passo 72 para lá multiplicando. Um abraço. Corte. Cortou? Olha aí. Tcharam! Acabamos de descobrir, no sábado, 9 horas da manhã, quando a loja foi aberta, tinham 72, eles venderam bem, viu? Caramba, foi um sucesso a promoção dos caras. Tinha lá 72 automóveis na concessionária. Eu estava perguntando, pô, os caras venderam, caramba, sobraram 19, eles venderam 53, mais da metade eles venderam. Então foi um sucesso. Os caras conseguiram realmente... reduzir o estoque. Conseguiram. Tem aí, Fábio, tem aí, Sérgio, você passar o olho aí, tá aí eu explicando, dá uma olhadinha nessas flechas aí, Fábio, Sérgio, é só dar uma olhadinha nas flechas, tá aí, ó, tudo que eu falei aqui, tá aí de um jeito que eu gosto mais no livro, tá bom? Aí o que é que eu coloco pra você, Fábio? Todos os exercícios a seguir, do B86 ao B93, podem ser resolvidos usando o R29 como modelo. Lembra? Da farinha de trigo, dos ovos, leite, do açúcar, da manteiga?
Aí, ó, tá vendo aí, ó, a farinha de trigo aí agora e a manteiga, ó. Todos os exercícios a seguir podem ser resolvidos usando o R29 como modelo. Todos, eu tô dizendo a você, todos. Do B86 ao B93, todos eles precisam dessa estrutura de resolução. Eu seria capaz de apagar só os valores numéricos, mas a estrutura, o esqueleto, a armação do raciocínio é absolutamente a mesma. Tá bom? É o que vocês dois aí agora vão fazer com a questão B86. Pronto, é o tempo de eu beber água. Sérgio e Fábio, B86. Eu vou beber água aí, me dá aí uns 2 minutinhos. Trabalhando o quê? Assim, sim. Quando terminar, fala comigo. Mesmo que um termine mais cedo que o outro, mas fala assim mesmo. E aí a gente vê o que é que faz. A gente partir para o próximo exercício resolvido. É, Nerissa comentou comigo. Diz que eles vão entrar em greve, cara. Agora já, semana que vem.
É, mas é greve de escola federal é que nem Natal, Carnaval, São João, todo ano tem. Mesmo que eles não tenham necessidade para isso, mas eles têm que ter greve. Mas é, você sabe disso. Foi aluno de escola pública e sabe que é anual. É um ritual, é um mantra, faz parte da religião deles entrar em greve. Tem que entrar em greve. Aconteça o que acontecer, acho que o profeta tem. Então, que não seja surpresa para você que eles vão entrar em greve. Você já estava esperando, você não é nenhuma criança, né? Tem que entrar em greve, precisa entrar em greve. Greve é uma coisa, motivação política é outra, completamente diferente. Completamente diferente. Vamos lá. Acabar. Aí é o quê? Um mês, dois meses, e olha lá. É, vai. Ih, cara, Mariana não sofreu isso? Mariana sofreu, cara. Mariana pegou umas 3 ou 4 greves. Ela pegou. E aí atrasa o curso. Atrasa o curso. Porque você quer se formar, só se forma um semestre, dois semestres depois. É complicado isso. Só estou esperando. Sem pressa, viu, gente? A única coisa que eu peço é quando terminar fora. Professor, terminei. Me ajude aí que eu não resolvi. Ó. Tranquilo, bateu a resposta. Onde é que eu vou agora, professor? Isso? Oi, diga, garota. Manda ver. Não, não é sobre a pergunta, quer dizer, sobre a questão em si, mas só queria perguntar sobre. Pode falar. Esse negócio de greve aí, greve dos estudantes, será que pode me afetar? É do IF, ela está falando do IF, IFRN, Maria Luísa. Não, no caso, não é a UF, aí já estão se organizando também. Não entendi. A UF também? Aham. Uhum. Sério? E ontem já avisaram que alguns já estão querendo fazer greve lá, os estudantes. É, cara. É. Caraca. É, não sei se isso é bom ou ruim para vocês dois. Você está na UF, não é isso, Sérgio? UF? Sim. Sim, e ela é do IF. Não importa, ambos são federais. Não sei, cara, não sei. Não adianta você lutar, criticar. A gente até pode criticar,
entendeu? Apesar de greve em educação, a princípio, greve em educação é uma coisa positiva. A princípio, né? Greve em educação é algo que se faz para melhorar. Mas você vê depois, no final das contas, na realidade, os objetivos não são melhoria na qualidade da educação, são conveniências políticas lá do sindicato. Mas, pô, não sei lá, aproveita você e aproveita a Maria Luísa, cada um no seu contexto, né? Apesar de ambos serem estudantes federais, mas cada um tem um contexto diferente. Cara, a sugestão qual é? Cara, quanto tempo de greve? Ninguém sabe, uma semana, um mês, dois meses, não importa, um dia, não importa. Cara, mergulha você em matemática básica, acelere matemática básica para que você resolva aquele seu problema, entendeu? Chegue lá, o outro Sérgio, não é nem um Sérgio revigorado, é um outro Sérgio, é diferente. Maria Luísa acelera o objetivo primordial dela, que é a escola militar, ela aprofunde o mergulho, mais do que ela já tem mergulhado, ela mergulhe mais ainda, e aprofunda, é isso, é a sugestão que eu dou para você e eu dou para Maria Luísa. Em vez de ficar em casa, né, no bem bom, sem fazer zorra nenhuma, como alguns grevistas e a maioria dos estudantes, pô, faz como uma pequenina minoria. Pô, tá na greve? Pô, deixa eu ir para a biblioteca, vou passar o dia todo lá na biblioteca, acreditando que a biblioteca esteja funcionando lá da UF ou do IF. Acho que funciona, né? Deve ficar aberta. É. A greve é dos professores ou dos funcionários? Dos professores. A sua também é dos professores ou é dos funcionários? De funcionários. Ah, bom, aí lascou. Aí é complicado. Pô, mas você vai para a biblioteca do IF aqui, se não morar muito longe, né? Ou então injeta aí dentro de sua alma uma dose de disciplina cavalar e, pô, tá em casa, tudo bem, as tentações em casa são maiores. Mas, pô, tá em greve, você tá lá, pá, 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 aí acelera, eu vou ver agora as questões de função de segundo grau, e já, o que é que o professor Ayrton vai dar semana que vem? Ele vai dar sistema método decimal, peraí, deixa eu passar o olho no livro. Vai adiantando, compadre, vai adiantando para você resolver aquele problemazinho que a gente, nós dois, né, conversamos no primeiro dia. Cara, faz isso, não fica parado assim, bestando assim, olhando para o céu. Não, pô, corre atrás, velho. Os caras estão de greve, então deixa eu redobrar os meus esforços. Faz isso, cara. Não vai na onda desse pessoal, não, que o pessoal é funcionário público, já está com a vida lá garantida, cara. Os caras, todo mês, recebem o deles lá no final do mês. Então, não vai nessa onda, não, compadre. Não vai, não, comadre, nessa onda. Corra atrás. Aproveita, Maria Luísa estuda à noite, então, à noite, ela está estudando a energia mecânica. De noite ela está estudando sistemas lineares de equações. Você, se fizer o curso lá à tarde, de tarde você está estudando sistema decimal em casa. Acelera, que é para você resolver seu problema. Aqui, aí é funcionário e... Sim, mas às vezes a greve é só de professores, mas não é de funcionário. Nesse caso aí é geral. É, Maria Luísa está dizendo que aqui é geral. Ei, lasqueira. Então, aproveita. É a biblioteca. João vai sofrer. Meu filho João vai sofrer, cara, meu filho. E apesar dele não ser estudante da UEA, mas ele vai para lá para poder... Ele vai fazer agora SPSEX e AFA, agora, no segundo semestre. Então, ele vai para lá, cara. Porque aqui em casa é cachorro gritando. É cachorro latindo, é criança gritando. Cara, é complicado. Então ele vai lá para o IF, sai daqui 8h30 da manhã, só volta 8h da noite. Ele disse, meu pai, é muito melhor. Apesar de eu pagar almoço lá na rua, mas vale a pena, porque eu fico lá, passo o dia inteiro no IF. Então ele não vai gostar nem um pouquinho disso. Ele vai ter que ficar em casa agora.
É isso aí, meu grande amigo Sérgio. Não fica parado bestando, não, cara. Garoto, fez a B86, fala para mim. Sérgio, Não. B86, conseguiu ou não? Não, não. Tá bom. Tentou ou você não tentou? Tentei. Tá bom, então vamos lá. B86. Eu vou apagar aqui agora. Pera aí. Então vamos lá. Vamos lá, Sérgio. Do total de processo, total de processos arquivados por um técnico judiciário. Sabes que 3/8 foram arquivados numa primeira etapa. Pronto, Sérgio. Arquivados. Olha, Sérgio. Arquivados. Primeira etapa. Lá foram automóveis vendidos no sábado, Sérgio. Aqui foram processos arquivados. Lá foram automóveis vendidos no sábado, o nono. E aqui é processos arquivados numa primeira etapa. 3/8. De quem? Do total. Tá aí, Sérgio. Vou repetir, viu, Sérgio? É só para você sentir a receita do bolo. Lá era automóveis vendidos no sábado, o nono do total. Aqui, arquivados na primeira etapa, 3/8 do total. Volta para a leitura. E um quarto numa segunda etapa. Um quarto, arquivados, segunda etapa. Arquivados, segunda etapa. Se liga. Se liga, lá foram automóveis vendidos no domingo. Aqui arquivados numa segunda etapa. Quanto é que ele deu? Um quarto. Um quarto do total. Ok. Vamos lá. Aí ele chega para você e diz, Sérgio, se os 9 processos restantes restaram, sobraram 9 processos. Lá tinham sido 19 automóveis, se eu não me engano. Sobraram 19 automóveis. Aqui, Sérgio, é processos que precisam ser arquivados. Processo em papel físico precisam ser arquivados. Aqui foram 9. É isso, 9. Lá eram 19 automóveis. Aqui, aí você escreve aqui, ó, Sérgio. Sobraram 9 processos. Ok, tá bom. Mas olha, Sérgio, isso aqui são os processos que você pega. São os processos reais. Você pega uma folha de papel, que você pega, olha, tá, toma aqui o processo, segura aí. Tá com a mão molhada? Não. Ih, vai manchar. Seque a mão primeiro, tá aqui, ó, pronto. É processo físico. Agora a gente vai para aquele processo que está na cabeça da gente. Então, ó. Total. Arquivados. Olha, Sérgio. Arquivados. Total, arquivados. Vamos lá, Sérgio? Vai ser 3/8 numa primeira etapa, mais 1/4 numa segunda etapa. Tá aí, Sérgio. A gente vai ver agora quanto é, Sérgio. A mesma coisa que eu fiz lá no outro, Sérgio. Absolutamente. Se você voltar, ou vídeo, Sérgio, ou você voltar no livro, você vai ver, ó. Tá vendo, Sérgio? Aqui é 1/4 mais 3/8. Isso. 1/4 mais 3/8. Isso. Olha, Sérgio. O MMC é 8. 8 dividido por 4 dá 2. Dá 3. 5/8, Sérgio. A gente tem. Então já foram arquivados 5/8. 5/8, Sérgio. 5/8. Ó. Pronto, Sérgio. Sobraram 9 processos. Ora, Sérgio, bem simples.
Se já foram arquivados 5/8, você sabe que já sobraram 3/8, porque 5/8 mais 3/8, isso vai dar 8/8. 8/8. 8/8 é igual a 1. 1 que é 100% da quantidade. Mas aí é fácil, né, Sérgio? 3/8 do total equivalem a 9 processos. 3/8 do total equivalem a 9 processos. 3/8 do total corresponde a 9 processos físicos. Pronto, Sérgio. 3T igual a 9 vezes 8. T vai ser 9 vezes 8 dividido por 3. Olha, Sérgio, 24 processos. É o que justamente é. Se os 9 processos restantes foram arquivados numa terceira etapa, o total de processos eram 24. Ou seja, 24. É isso que eu falei para você, Sérgio. Se você dá uma olhada com atenção, Sérgio, só mudou o valor numérico. Aqui era o nono. Lembra? Aqui era o nono. Deixa eu ver quanto era lá no outro. Depois 5/8. Aqui era o nono, 5/8. Somei o nono com 5/8, tá bom? Deu 53/72. É a mesma estrutura, Sérgio, absolutamente a mesma estrutura, a mesma. Se não fizer, garoto, se não meter, se não calejar o dedo, pegando o lápis, a caneta para fazer, Sérgio, lamento lhe informar, mas não vai superar essa dificuldade, Sérgio. Você não vai superar. Não vai. Estou dizendo a você, não vai superar. É você que está falando isso, professor Ayrton? Eu não, que eu não tenho capacidade intelectual, cognitiva, nenhuma capacidade. Quem fala isso é a neurociência. Não sou eu, não. Eu não tenho capacidade intelectual para isso. Quem fala isso é a neurociência. A neuro, que a pedagogia depois pega o resultado e fica rotando isso para as pessoas. Tá bom? Ou pelo menos maquiando para facilitar um pouquinho mais para os jovens. Mas se não meter a mão na massa, meu querido amigo Sérgio, se não meter a mão na massa, se não pegar o lápis para fazer aquele calo no dedo de tanto escrever, não vai, garoto amado. Não vai, velho. Estou dizendo, não, o cérebro não gruda. Não armazena essa informação. Fábio, tudo bem aí com você, Fábio? Tudo, professor. Pronto, vamos agora, Fábio, Sérgio. Vamos elevar um pouquinho mais o nível? Agora a gente vai para R30. Vamos para R30? Já vou subir um pouco mais o nível. Vou voltar para aquela revendedora de automóveis. Vamos voltar lá para a revendedora. Eu achei interessante nós continuarmos lá naquela revendedora. Só que a gente vai tornar o exercício um pouquinho mais interessante. Tem gente que acha que tornar mais difícil. Eu prefiro usar a palavra interessante, tá bom? Então, você e Sérgio me acompanham na leitura da R30. Me acompanha aí os dois na leitura da R30. Fica esperto aí, vai. R30. Presta atenção que é anunciado, Jesus. Não é possível. Não, o professor se atrapalhou. A pessoa pegou o mouse. Olha como ele está fazendo aqui agora. Ele pegou o mouse, destacou, clicou em copiar e foi... Não é possível, está a mesma coisa. Não é. É 99,99% igual. Parece teste de DNA. Aqui um detalhezinho. Quer ver? Me acompanha. A impressão é que eu estou lendo o R29. Não estou, não. Estou lendo o R30. Uma revendedora de automóveis resolveu fazer uma promoção durante um fim de semana. No sábado, ela vendeu o nono dos automóveis em promoção. No domingo, foram vendidos 5/8 do que sobrou da venda. Foram vendidos 5/8 do que sobrou da venda. Foram vendidos 5/8 do que sobrou da venda do sábado. Já modificou tudo. Volte. Lá no R29, no domingo, foram vendidos 5/8. Olha o R29.
No domingo foram vendidos 5/8 do total inicialmente colocado à venda. Eu estou lendo o R29, Fábio. No domingo foram vendidos 5/8 do total inicialmente colocado à venda. Vá para o R30. No domingo foram vendidos 5/8 do que sobrou da venda no sábado. Azedou. Já complicou. É o que eu falei para você no primeiro minuto da aula da gente. Os problemas geralmente se constituem, se apresentam como um grande problema. Porque há um pequenino detalhe. Se lá no domingo foram 5/8 daquilo que começou no sábado, 9 da manhã, agora no domingo foram vendidos 5/8 do que começou no domingo de manhã, do que foi vendido no sábado. Caraca, Jesus. Já mudou. Sabendo que na segunda-feira haviam sobrado 27 automóveis, quantos veículos foram colocados à venda no sábado? Vamos lá, vou ler a resolução. Antes de começar a resolução, eu gostaria que você relesse o enunciado do R29. Percebeu a semelhança entre os enunciados do R29 e do R30? São muito parecidos. Mas são apenas parecidos. Na realidade, apesar da semelhança dos enunciados, são questões completamente distintas. O R30 possui um detalhe no enunciado que o diferencia do R29. O detalhe está nos 5/8 dos automóveis vendidos. No R29, deixa eu destacar, porque às vezes eu me perco aqui. No R29, fomos informados que no domingo foram vendidos 5/8 do total dos automóveis colocados à venda no sábado. Já no R30, os 5/8 vendidos no domingo não foram sobre o total colocado inicialmente à venda no sábado, mas sobre a quantidade que sobrou do sábado. Olha para mim. Já mudou. E olha, viu, gente? Fazer um comentário aqui agora para vocês aí. Para a Maria Luísa, que está aqui comigo. Não sei se Mariano. Mariano talvez esteja lá nos cálculos dela, não sei se ela vai me ouvir, não sei, mas eu vou fazer um comentário para a Maria Luísa aqui, que não tem como ela não me ouvir, vocês dois que estão me ouvindo e, sei lá, alguém aí do YouTube que esteja me ouvindo agora ou mais na frente. Mas antigamente, quando eu falo antigamente, não é lá na Mesopotâmia 3000 antes de Cristo, não, não é isso, não. Eu falo antigamente, eu já existia. Eu já tinha chegado aqui nesse planeta aqui. Eu já tinha chegado. Minha mãe já tinha me feito, já tinha me colocado aqui. Antigamente, isso aí era para criança de 10 anos, 11 anos de idade, viu? É sério. Tô brincando, não, pô. Se quiser, eu não sei tirar, não, mas minha amiga está com o celular aqui. Eu pego, é sério. Eu pego um livro, entendeu? 1987. 1987, professor Cipione de Pierro Neto, editora Saraiva. Eu tiro uma foto da capa, filmo, eu peço ela para filmar, porque foto pode ser uma edição, né? Editor. Eu peço ela para filmar, eu abrindo o livro, vou lá na parte de fração e coloco para você. Quinta série. Quinta série hoje é a atual sexto ano. É o quê? 12 anos, 13 anos, acho que não é mais do que isso, talvez até menos. 11, 12 anos de idade. Antigamente, o que eu falo antigamente, era há 20, 30. De lá para cá, não. De lá para cá, isso tornou-se proibido. Proibido. E logo, logo, será proibido por lei, com prisão, entendeu? Quem botar isso no livro de uma criança de 10 anos será punido por prisão, por traumatizar a criança por resto da vida dela. Mas antigamente, não. Antigamente, as crianças de 12, 13 anos, 10 anos, elas estudavam esse tipo de problema. De lá para cá, que as pedagogas acharam por bem tirar isso para não traumatizá-las, revoltá-las, amargurá-las. Papai,
Você sabe que o IF vai entrar em greve? Já está sabendo, já, né? É, mas a biblioteca fica normal ou não? Tomara. Tomara. Ela está indo? Tá, sim, peraí. Sérgio, Fábio. Me dá um minutinho aí. Pegou a chave? Voltemos, então, para as questões de crianças de 12 anos. Ainda chamava a professora de tia. Quer dizer, ainda chama. A diferença é que antigamente as crianças de 12, 13 anos tinham que realmente saber fazer esse tipo de problema. Então vamos para o R30. Vamos ver então como é que a gente resolve o R30. Então, vamos lá. Os cálculos são quase os mesmos lá do R29. Então, vamos começar. No sábado, o nome. Deixa eu botar aqui, vai. Sábado. Vendas do sábado. Pronto. Vendas do sábado. O nome. Do total. Presta atenção, não copia, em nome de Jesus. Ou então, do que você quiser, pode ser que você não seja cristã, tá? Do que você tem de mais importante na sua vida. Não copie, não. Vendas do domingo. Lá no outro, eu tinha colocado para você 5/8, se lembra? 5/8 do total. Aqui, Fábio, aqui, Sérgio, já não é mais isso, não rola mais. Isso aqui era 1/9 de sábado de manhãzinha cedo e 5/8 de sábado de manhã bem cedo. Agora não, agora já não é mais. Não é, não rola mais isso. Por quê? Porque eu resolvi tornar a questão um pouquinho mais empolgante, interessante, convidativa. Esses 5/8 é do que sobrou. Então, pega o apagador, professor. Faça aí sua peçazinha de teatro. Pegue aqui agora, apague e escreva 5/8 da sobra do sábado. Ah, agora sim. Não é 5/8 do total. Não é 5/8 do total. É a interpretação do que você está lendo. É algo fácil de se conseguir, não é. Leva muito tempo. Isso, não faz nem ideia. Funciona? Tem funcionado com todo mundo que eu vi fazer isso. Desde que a pessoa comece a ler de tudo, de tratado internacional de economia até bula de antibiótico para gato, para cachorro. Olha, tem antibiótico. Comece a ler, vou ler aí agora. Pronto. A pessoa começa a fazer leitura, aí ela adquire essa capacidade de entender o que está lendo. Então, vendas do sábado, 1/9 do total. Aí você tem que chegar aqui e escrever. Sobraram. Pô, se foi vendido 1/9, é porque sobrou 8/9, é óbvio, é claro. É 8/9. Então, vendas do domingo é 5/8 da sobra do sábado. Mas restaram 8/9. Ah, então é. Ah, professor, agora. Mas é como o senhor falou. Se alguém chegar e soprar o que está acontecendo, aí fica fácil. Pode deixar que eu vou embora aqui agora. Dá, vira vezes, sobra do sábado. Quem é a sobra do sábado? 8/9.
Mas foi o que eu falei para você. É isso que eu digo. Ó. Se alguém chegar, estou falando para vocês dois, mas não quer dizer que sejam vocês dois. Eu estou falando vocês de maneira genérica, não precisa necessariamente ser você. Mas alguém que esteja me escutando ou irá me escutar tem essa dificuldade. Ótimo, é isso. Ah, pô, legal, pô, beleza, agora sim. Mas já pensou eu chegar numa prova, eu ir lá, chegar para o fiscal, ou dá licença aí, tudo bom? É só para eu ajudar fulano. Ah, sim, senhor, pode entrar, professor aí, pode entrar. Vai. Olha, é isso. Legal, valeu, tchau. Professor, deixa de ser ridículo. É isso que eu falo. Então, sobrou 8/9. Então, 5/8 do que sobrou. Vaza. Então, 5/9 do total. Professor, não estou ensinando o senhor dar aula, não, mas circule tudo que já foi vendido. Ah, tá bom, muito obrigado. Isso, circule tudo que já foi vendido. Ó. Isso, foi vendido 1/9 e aqui foram vendidos 5/9. Isso. Já mudou tudo radicalmente. Tudo porque o professor aí tá achando de querer botar essa sobrazinha do sábado. Vamos lá. Total vendido. Vendido. Total de vendas. Então, o que está circulado? 1/9 do total mais 5/9 do total. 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 Isso dá 6/9. Isso dá 6/9. 6/9. Pastor, o senhor falou 6/9. Aí o senhor escreve 2/3. Por quê? Pense um pouquinho. Não vou falar, não. Pense um pouquinho, só você falar. É só você pensar um pouco. Pense um pouco. Porque 2/3. Isso, garoto. Isso, garoto amado. Aê, rapaz. Muito obrigado. Pronto. Isso. Agora, garoto amado, peraí. Se eu já comi... Lá vem ele com tal da pizza de novo, cara. Ou ele é chato, mas eu vou aguentar só por causa da boa intenção dele. Sobraram. Vamos lá. Se eu já comi 2/3, é porque sobrou 1/3 da pizza. Bom, mas 1/3 está na minha cabeça. É uma ideia, ninguém pega numa ideia. Então, vamos ver lá. Vamos ver os automóveis que eu vou colocar na minha mão. Concreto, palpável. O real, 27. O cara diz lá, na última linha, 27. 27. Então, ele vai escrever aqui, sobraram 27 automóveis. Sobraram 27 automóveis. 27. Ah, então é fácil. Pô, então, 1/3 do total. Não é fácil. 1/3 do total. Isso equivale, é correspondente a 27 automóveis. 27. Bom, passa esse 3 para cá multiplicando. Bom, então, na realidade, quando se começou... É isso que ele está perguntando, Cristo amado? É isso que ele está perguntando? Exatamente. Ó. Quantos veículos foram colocados à venda no sábado? 81, Fábio. 81 automóveis foram colocados à venda, Fábio, no sábado. Maria Luísa, está travada? Não, está tudo bem? Tudo jóia. Mariana, me ouve? Acho que não. Sim, professor. Ah, sim, meu amor. Está tudo bem com você aí? Tudo bem, eu tenho algumas dúvidas, tá, mas depois eu... Ah, tá com dúvida? Já tá com dúvida? Sim. Me dê, do livro 1, do livro 2, de o que é que você tá com dúvida? Na verdade, eu tava resolvendo a lista de eletrização, mas é sua. É física, não é física? É. Ah, tá bom, então deixa quando terminar a aula, 10 horas, a gente se diverte com a questão, tá joia? Tá bom, então, Fábio e Sérgio, vou voltar para Fábio e Sérgio.
Vou voltar para Fábio e Sérgio. Olha aí, Fábio, Sérgio. Finalzinho do R30, garotos. Os próximos exercícios básicos, do B94 ao B102, podem ser resolvidos usando o R30 como modelo. Caraca! Olha aí, Sérgio. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Lembra daquela minha sede providencial? Ô, bendita sede essa do professor aí. É o tempo de beber água, você vai tentando fazer aí, cara. Mesmo que não consiga, não tem problema, eu não estou preocupado. Espero que você também não esteja. O importante é você dar o primeiro passo. O importante é você dar o primeiro passo. Eu não aguento do primeiro passo. Toda vez que eu falo isso, eu me lembro de uma piada. Falo dos portugueses. Que maldade, cara. Que maldade. Que o entrevistando... Mas que não sei se foi uma piada. Aconteceu isso. Foi verídico. Tem vídeo do cara lá falando isso. Diz que o presidente de um clube de futebol lá de Portugal, cara, tinha passado por uma dificuldade muito grande, muito grande. Ele estava próximo de acabar o clube. Eu nem acabei, tu já está dando risada, pô. O clube ia acabar. Dívidas trabalhistas, dívidas com bancos, o cara tava na terceira divisão, aí o cara que salvou lá, o dirigente, o repórter, perguntando, e aí foi o que vocês fizeram? É, o problema era muito sério, nós estávamos na beira do precipício e resolvemos dar o primeiro passo à frente. Estávamos à beira do precipício e aí resolvemos dar o primeiro passo. Você está na beira do precipício e vai dar o primeiro passo à frente. Genial, cara. Genial, cara. Pronto, então eu quero que vocês deem o primeiro passo, tá bom? Vocês vão dar o primeiro passo resolvendo a B94. B94. Que coisa ridícula. Bebe água aqui, Fábio, Sérgio. Vamos fazendo aí, sem pressa, vai. Aproveita o que está no quadro, viu, Sérgio, Fábio? Aproveita o que está no quadro e vai tentando aí, vai tentando. Vinte e dois já passou, agora só o abril. E você recebe punição. Você faltou semana passada? Tô cheio de falta, ó.
Sério? Por quê? Só de foto. Tá doente. Não, também porque eu faço a biblioteca na sala. Quando eu tô na sala. Eu não vou nem brigar com você. Eu não vou nem brigar, sabe? É sério, sério, eu não vou nem brigar com você. Eu poderia brigar com você. Não que eu seja seu pai, longe disso, mas eu sou seu amigo e sou seu professor. Eu poderia até brigar com você, mas não vou não, porque eu sei que você anda faltando por uma boa causa. Sério. Eu não vou nem brigar com você, cara. Não vou não, não vou não. Apesar de você estar fazendo algo errado, mas não vou brigar com você não. Não vou não, não vou não. Não, porque você anda fazendo, é justificável o que você anda faltando. É justificável. É justificável. É justificável. Mas a punição que você recebe, não sei. Aí tem que falar com Mariana. Mariana, na minha época, você ficava um tempão sem pegar livro emprestado. Eu não sei se ainda é hoje assim. Não sei se Sérgio pode ajudar a gente aí. Mas na minha época, você ficava um mês sem. Se você atrasasse a devolução do livro, você ficava um mês. Aí, se você fosse reincidente, você perdia de maneira. Durante todo o semestre, você não pegar. E se você fosse reincidente, você era proibido, terminantemente, de pegar livro na biblioteca. Você não pegava mais livro. Eu não sei se mudaram. Deve ter algum tipo de punição, senão a pessoa fica 10 anos com livro. Mas é vítima. Eu acho que a pessoa, pelo menos na UF, a pessoa pagava uma taxa bem pequenininha, sabe? Mas de pouquinho em pouquinho, eu acho que era 25 centavos. É hoje, atualmente, é isso? É, mas aí eu não sei como fica a questão de pegar o livro depois, entendeu? Você tem que pagar. Só pode pegar depois de pagar o valor. E aí ela tinha que devolver tal dia, mas ela estava usando o livro, ela não devolveu, então ela está 5 dias atrasada. Ela está perguntando o que é que vai acontecer com ela. Você vai receber algum... Tem uma taxa, assim, mas é tipo 25 centavos por dia. Eu não sei. Na minha época, olha, procure saber. Isso aí é na UF. Na UF, procure saber se é isso lá. Na minha época, eu me lembro, na minha época, você ficava de castigo, não podia mais pegar livro durante um determinado período. E aí, vamos supor que o livro é caríssimo. Mas lá tem na biblioteca disponível. O que você faz? Você vai lá, pega, tira uma shell, você manda encadernar, dá para. É muito comum, quando eu vi o pessoal fazendo muito isso com os livros de cálculo lá, caros. Mas aí você tem que dar limpo lá na biblioteca, senão você não pega. Se você tiver com um nome sujo lá, pede um colega, vai dia. E aí, garoto Sérgio e garoto Fábio, tudo bem com vocês? Tá tudo bem. Quando terminar, fala comigo aí, ou para a gente avançar, ou então, por não ter conseguido, não tem problema. Só me dá o retorno para a gente dar prosseguimento. Bom, até então terminei a 87 aqui. A 87? Não, eu quero que você vá para B94. B94, Sérgio. Eu quero que você vá para B94 e aplique isso aqui, Sérgio. Ó. B94, Sérgio. B94. Não é B87. B87 é do outro grupo. Eu quero B94. B94.
FIES, é o fundo de financiamento, né? Mas você não precisa de FIES. Aonde? Sim, sim. É. Para quê? Para... Sério? Não. Exatamente, perfeito. Não, é bobagem sua, eu acho bobagem. Se aquiete. Não sai do seu foco. Não, pelo amor de Deus. A gente já conversou sobre isso. Seu foco é a escola militar, o seu e de Mariana. Escola militar. Se você fica querendo atirar em muita coisa, você gasta munição e não acerta em nada. Aí fica atirando para tudo quanto é lado. Não. Concentre suas forças, seu tempo, que é exíguo, é pouco, é pequeno, sua energia também, que é limitada, e foque sua atenção. Eu quero isso, eu quero isso, então deixa eu... Porque senão você fica, atira ali, atira aqui, atira para lá, acertou alguma coisa? Não. Gastei toda a munição e não acertei nada. Ah, por mim, eu posso não ser mais inteligente que você, mas eu sou mais experiente que você. Eu ganho de você na experiência, não é na inteligência, não. Mas eu não escondo isso de ninguém. Eu ganho de vocês é na experiência de vida, e não na inteligência. Então, presta atenção. Sério. Colega da faculdade? Não. Sim, certo. Manda ele pra cá, que eu vou mandar ele pagar canguru barra flexão. Vou botar umas barras aqui pra ele fazer 30 repetições de 10. Jesus amado. Mariana e Maria Luísa, já há um tempão que eu quero... Quer dizer, tempão não, tem uma semana que eu quero falar com vocês duas. Eu estou terminando, me dê mais uma semana só, e eu estou escrevendo o livro 2 de física, Mariana, o livro 2. Já comecei. Chato é que só posso pegar uma vez por semana, infelizmente. Que me dói tanto. Mas só posso pegar uma vez por semana. Eu já estou terminando, Mariana, a parte de ondulatório. O primeiro capítulo de ondulatória, que é MHS, Movimento Harmônico Simples. Então, eu já fiz até a 15ª página daquilo que será futuramente meu livro. Aí, mais uma terça-feira, e eu termino toda aquela parte de exercícios resolvidos, explicados, mastigados, triturados, farelados, como você já sabe do meu material. Aí eu vou mandar para você e para a Maria Luísa, e vou também ter um garoto, ele vai fazer SPSEX, esse garoto, Eric. Vocês não conhecem, não. Ele estuda em outro curso, mas ele combina as aulas comigo, ele... João, pergunta ao seu pai pode me dar aula na sexta de tarde, entendeu? Essa sexta eu ia dar, mas não porque a Annelise teve a formatura de Mariana, né? A Annelise aí teve que compensar na sexta-feira a aula. Mas aí eu vou fazer o seguinte, eu vou terminar esse capítulo, vou mandar para vocês e vou convidar eles para fazer esse garoto. Vocês vão fazer a leitura, o negócio é que ele não tem costume, vocês duas eu já botei no costume, mas ele ainda não sei se ele vai fazer. Eu vou dar para você, Mariana, uma semana para vocês lerem atentamente todo o capítulo de MHS, Movimento Harmônico Simples, e a gente vai tirar depois um aulão de 3-4 horas só para tirar dúvida das questões que já estão nesse meu material. Combinado, Mariana? Ok, professor.
Ok, deixa eu só terminar. Terça-feira que vem, acredito. Ah, sim. Você falou alguma coisa, Mariana? Não, Acho que não. acho que Sim. foi algum deles. Deixa eu terminar mais uma terça-feira. Mais uma terça-feira eu acabo esse material. É um material de leitura, não é exercício. Tem exercício, mas tem mais explicação do que exercício, do jeito que vocês gostam. Mais material explicado, tem fotos que eu pego, claro, foto de domínio público, não vou pegar foto com direitos autorais. Foto de domínio público, boto lá bonitinho explicando por que que é, por que que não é, por que que nunca foi, por que que jamais será. E aí tem umas questões, já deve ter algo próximo de 50 questões lá de MHS. Aí eu vou dar uma semana para vocês, 2 semanas, não sei. E aí a gente marca um aulão, não sei que dia é esse, mas a gente marca um aulão, 3, 4 horas de aula, só para a gente tirar as dúvidas de MHS. Aí eu vou pegar e convidar esse rapaz. Agora sei que eu não sei se ele tem. Eu acredito que não tem o hábito de leitura como vocês duas têm, como eu espero, do fundo do meu coração. Estou fazendo com que Sérgio e Fábio também tenham esse hábito. Quem falou comigo? Foi Sérgio ou foi Fábio que falou comigo? Foi eu, professor. Terminei. Fábio, foi Fábio que falou ou foi Sérgio? Fábio. Fábio. Terminou a B94? Sim. Sim. Bem, o Sérgio parece que foi fazer a B87 aí, terminou não dando tempo ou conseguiu chegar na B94, Sérgio? Não consegui fazer a B87, também a B94. Sim, mas a B94 você fez ou não? Eu fiz. Fez, sim, joia, joia, joia. Cara, o que é que a gente vai fazer? O que é que a gente vai fazer? Olha, tem a B, vai passando o olho aí. B94, B95, B96. B96 é minha essa questão aí, tá vendo? Tem a professora de vocês aí, ó. Tá vendo? Dei a Annelise um meio dos chocolates que comprei, em seguida distribuí entre os meus filhos e Nina. Nina era uma cadelinha Beagle que eu criava. Infelizmente já foi embora, deixou só saudade aqui com a gente. Nina, não gosto de falar não que eu me emociono de Nina. Você já viu as fotos de Nina? Era uma cadelinha Beagle que eu tinha. É, Beagle, linda, linda, linda. Depois eu mostro para você. E aí eu fiz aí essa questão B96 com essa estrutura. Essa estrutura. Tem a B97, a B98, a B99, a B100, 101, 102, cara. Para Fábio e para Sérgio se divertirem aí, né? Se precisar mais, se precisar, já sabe. É só pedir, eu providencio. E depois, pelo horário, não dá mais para a gente entrar. Tem o filé mignon dos filés. Bom, é o suprassumo, que é o item 17, cara. É o que a gente vai entrar amanhã, cara. Amanhã, cara. Amanhã, quinta-feira, cara. Problema das torneiras. Olha aí, Fábio e Sérgio. Lembra do problema das torneiras? Mariana também lembra. Problema das torneiras. Aí a gente joga no Google problema das torneiras e ele bota para você endereço de casa de material de construção. Nada a ver, cara. Problema das torneiras, cara, é um tipo de problema clássico que ficou conhecido como problema das torneiras. Precisa necessariamente se referir à torneira. Torneira de água. Não, pode ser, deveria ser problemas de capacidade de produção. Então, você verá amanhã, cara, é clássico. Então, não adianta você dizer que sabe matemática básica se nunca tiver na vida, Fábio, nunca tiver, Sérgio, tiver resolvido um problema de torneira. E o que é que diz esse problema das torneiras? Parece regra de três, mas não é, eu lhe garanto que não é. Não vá não, porque a decepção vai ser imensa. O problema é o seguinte. É, o problema. Diga, fala. Eu já fiz uma prova com um problema de torneira dessa. Em quanto tempo Isso! É famoso, cara! É famoso! o volume de água? É, cara, você tem um tanque vazio, aí você, uma torneira leva 2 horas para encher esse tanque. Pô, tem cheiro e tem aparência de regra de três. Só não tem sabor, porque não é regra de três. Um tanque vazio fica completamente cheio com uma torneira durante 2 horas. Ok. Outra torneira enche esse tanque inicialmente vazio em 3 horas.
Ó, uma é duas, outra é três. Juntando-se as duas torneiras, em quanto tempo esse tanque inicialmente vazio ficará cheio? Só que, o que é que você vai ver amanhã, garoto Fábio? O que é que você vai ver amanhã? Tem uma surpresa para vocês dois amanhã, cara. Vocês vão ver que tem uma fórmula, umazinha só, tá vendo? Ó, uma fórmula para duas torneiras enchendo. Tem outra fórmula para três torneiras enchendo. Tem outra fórmula para quatro torneiras enchendo. Tem uma fórmula para uma torneira enchendo e outra esvaziando. Tem outra fórmula para duas enchendo e uma esvaziando. Tem outra fórmula para uma esvaziando e duas enchendo. Pô, eu vou ter que memorizar todas as fórmulas? Graças a Deus, não. Porque eu vou ensinar para vocês uma técnica que vocês não precisam memorizar nada. Não é para memorizar. Bulhufas de nada, não é para memorizar. Você lê o problema, espera aí que eu vou montar a fórmula agora. É o quê? Duas enchendo e três vaziando. Espera aí, duas enchendo, espera aí, duas enchendo e três vaziando. Está aqui a fórmula. Aí é só substituir, vai T1, T2, T3, T4, T1, T2, T3, T4, é o tempo de cada torneira. É só substituir, fazer as operações e ele dá o tempo para você. É o que a gente vai ver na aula de amanhã. É o filé mignon dos filé mignons, cara. É o fechamento do capítulo, é a aula de amanhã, cara. Pelo amor de Deus. Se você não puder assistir essa aula amanhã, por qualquer motivo, o Sérgio, o Fábio, lembra, professor Analise, João, pede aí para seu pai, pede aí para o seu aí para gravar essa aula. Eu não posso perder essa aula. Tá bom? Não esquece, não. Não esquece, não. Então, a gente se vê amanhã, 8 horas da manhã, a gente se vê para trabalhar o famoso problema das torneiras. Tá joia, garotos? Tá joia, professor? Ok, valeu. Valeu, valeu, valeu para vocês. Um grande abraço. Grande abraço. Vejo os dois amanhã, 8 da manhã. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Mariana, eu vou fechar aqui o YouTube e abro outra, tá bom? Ok. Tá bom, minha querida. Eu vou fechar aqui a chamada.